Olá, bem-vindos! Sou o CC João Paulo e trago nessa semana mais um vídeo acerca das pesquisas que realizo sobre o universo e a cultura existente dentro do gay. Sejam os aspectos voltados à cultura em si, os aspectos voltados à antropologia, os aspectos voltados à espiritualidade ou mesmo os aspectos voltados às artes de cunho militar presentes dentro do universo do gay. Essa semana trago a minha visão sobre um artigo publicado por Chidor Thiago no site da Associação Sul-Americana de Buguei, www.buguei.org.br, chamado Relações, do Paraíso à Podridão. Quando realizei a leitura desse artigo, me veio muito a questão, fazendo um paralelo entre as relações humanas com aspectos ligados à minha área de formação, à área de administração, ciências contábeis, à área de negócios em geral, me veio à mente a questão do princípio da entidade existente dentro da contabilidade, no qual esse princípio ele rege que um gestor, né, o dono de uma companhia, ele, ao abrir essa companhia, essa empresa, ele tem em mente que essa empresa ela dure até a perpetuidade, até ao máximo tempo possível que seja possível para essa empresa, né? Então, ou seja, o gestor ele não abre uma empresa para que daqui 2, 3 meses, 2, 5 anos essa empresa feche. Uma empresa, em geral, é aberta para que dure o maior número de tempo possível dentro da sua existência. E assim tracei um paralelo com a questão existente nas relações entre as pessoas. No seguinte sentido, né? As pessoas elas dificilmente começam uma relação dificilmente começam uma relação buscando um fim para essa relação. Em geral, as pessoas quando começam uma relação, essa relação busca durar também até a perpetuidade, mas na maioria dos casos, essas relações humanas, elas têm um período finito, né? Um período que os pesquisadores hoje, eles conseguem determinar ciclos de convivência entre pessoas, né? Onde pesquisadores indicam que as pessoas normalmente mantêm uma relação de amizade, um ciclo de amizade com pessoas, por volta de 7 anos. Após 7 anos, o ciclo de amizade entre essas pessoas, elas se findam, né? A pessoa que tem um ciclo de amizade, em geral, em média, após 7 anos, está inserida em um novo ciclo de amizade com outros tipos de pessoas. Por isso que é interessante a gente verificar que a maioria das pessoas dificilmente conseguem guardar as amizades que tinham na época de escola ou quando estavam iniciando uma faculdade, né? Dificilmente as pessoas elas conseguem manter, hoje em dia, por diversos fatores, né? Fatores sociais, fatores culturais, fatores às vezes relacionados até mesmo à espiritualidade, né? Dificilmente as pessoas conseguem manter um ciclo duradouro de relacionamentos, né? E não que o fim de um relacionamento, o fim de uma relação, seja algo prejudicial, muito pelo contrário. No artigo abordado por Chidor Thiago, é verificado uma questão nesse sentido também, porque muitas vezes o distanciamento entre pessoas, o distanciamento entre relações entre pessoas, pode ser algo muito positivo, né? Porque as pessoas em geral, elas, à medida que uma relação vai se construindo, acabam ficando entorpecidas por essa relação, né? Ou seja, dentro dos estudos de lucidez que são realizados internamente dentro dessa escola, muito é verificado sobre isso, né? A questão da expectativa gerada por pessoas entre relações, a questão da convivência, da boa convivência entre pessoas nessas relações, os fatores positivos e negativos relacionados a essas pessoas dentro das relações, são todos fatores que são estudados dentro do campo antropológico, cultural e também espiritual internamente dentro da nossa escola. Então um fator muito interessante apontado para o Dr. Thiago nesse artigo, no sentido em que nem sempre o distanciamento entre pessoas é algo negativo, porque muitas vezes esse distanciamento, essa ruptura em uma relação que existia entre duas pessoas, entre um grupo de pessoas, muitas vezes serve para que possa se haver um entendimento ou um esclarecimento na medida que a pessoa busca isso,
acerca daquilo acerca da relação que existia, né? Então, se a gente for verificar um aspecto interessante nesse sentido, a gente verifica que muitas vezes quando nós estamos em relacionamento e nos afastamos e podemos olhar esse relacionamento como uma terceira pessoa, nós verificamos que muitas das expectativas que nós havíamos gerado, que as pessoas haviam gerado entre si, entre os participantes dessa relação, muitas dessas expectativas às vezes eram superestimadas, às vezes eram vistas por um olho de super classificação dessas pessoas, né? Na medida em que às vezes se olha para um professor como se visse um herói, se olha para um pai, né, como um grande exemplo, se olha-se para um chefe, um diretor de uma empresa como sendo o exemplo de pessoa a ser seguida no âmbito profissional, e às vezes esse distanciamento ocorre para que as peças possam ser encaixadas em os devidos lugares, ou seja, para que o viés que havia pelo entorpecimento da mente em virtude da proximidade de relação entre as pessoas, esse viés possa ser equalizado na medida em que possa-se ter mais ciência e mais lucidez, ou seja, mais esclarecimento acerca da relação, à medida que se afasta e se tem momentos para reflexão acerca disso, né? Algo muito positivo nesse sentido. Então, eu costumo observar muitas relações, as minhas relações, relações que eu tenho com pessoas e também por viés de pesquisa, né? Por viés de conhecer, né? De esclarecimento, observar também comportamento de outras pessoas e comparar esses relacionamentos, né? Esses círculos de relação entre as pessoas como se fosse uma linha, né? De comprimento de onda, né? Onde essa linha ela tem um viés, né? Um vale, um topo, né? E na sua natureza, na sua naturalidade, os vales e os picos dessa onda são sempre equidistantes, né? São sempre harmônicos em si. O processo de afastamento para uma lucidez dentro desse sentido, na minha forma de ver, estaria em que, no sentido em que essa harmonia existente nesse comprimento de onda começa a ter frequências que abalem esse comprimento de onda, né? Na medida em que onde antes havia uma harmonia estacionária, uma harmonia existente nesse comprimento de onda, agora existe picos e vales cada vez mais irregulares, né? Cada vez mais no sentido de interferência, né? Se podemos utilizar essa palavra. Então, a abordagem de relações nesse sentido, dentro dos estudos de lucidez, dentro do que Shidoshi Thiago, no meu entendimento, propôs dentro desse artigo, as relações que começam no paraíso e muitas vezes por uma não manutenção adequada, talvez um não afastamento adequado, um não esclarecimento adequado por parte dos participantes dessas relações, acabam trazendo essa relação de um paraíso, de um aspecto positivo, de um aspecto em que as pessoas estão bem, para um aspecto de ruptura, para um aspecto finito, para um aspecto, como colocado no artigo, um aspecto de podridão, né? Um aspecto em que, até mesmo para um ciclo natural existente nas relações, uma relação que existia no momento no paraíso, o ciclo se completa e acaba apodrecendo. Mas desse apodrecimento, muitas vezes, pode se iniciar um novo ciclo. Às vezes com as mesmas pessoas, às vezes com outras pessoas, porque a vida às vezes encarrega de trazer pessoas à nossa vida e muitas vezes essas pessoas estão na nossa vida por um determinado período de tempo. E a vida por si se encarrega de levar essas pessoas para outros encaminhamentos, né? Para outras reflexões, para outros momentos que essa pessoa deva cumprir, né? Então, nesse sentido, um artigo muito interessante. Um outro aspecto interessante também que pude notar nesse artigo é que a questão da expectativa existente, expectativa latente das pessoas hoje, ela é uma questão muito, muito fragilizada nos dias de hoje, porque, como até o próprio artigo citou, hoje uma pessoa, ela às vezes se traveste de muitos personagens, de personificações, né?
a depender do ambiente onde ela está. Não, às vezes, muitas vezes não por questão, por vontade própria, às vezes inconscientemente, às vezes por pressão do ambiente onde está inserido, né? Hoje em dia nós temos muito ligado às questões das redes sociais, né? A massificação das redes sociais, das comunicações entre as pessoas, né? E muitas vezes a pessoa pode ter um determinado perfil social, um determinado perfil pessoal dentro de uma determinada rede social e ser uma pessoa completamente diferente em outra rede social. E ser outra pessoa completamente diferente ao vivo, né? Quando essas pessoas que antes se encontravam no ambiente virtual se encontram agora no ambiente real, né? Então, essa questão da expectativa gerada entre as partes existentes dentro da relação, né? Dentro dessa relação, muitas vezes também pode ser um fator causal para levar uma relação que na expectativa estava voltada ao paraíso, mas na realidade acaba se encontrando na podridão, né? Ou seja, a expectativa gerada pela pessoa, quando de fato é confrontada, não atende à realidade que se põe, né? A expectativa gerada não reflete na realidade colocada, né? Então, nesse sentido, trago para vocês, para que também possam fazer contribuições e nos enviar contribuições para que possamos crescer cada vez mais e poder construir mais textos, mais vídeos, mais documentações que possam auxiliar no aprendizado de todos. Despeço-me de vocês, muito obrigado e até a próxima. Lembrando que todos os textos utilizados como referência dentro dos vídeos que produzo são realizados a partir de documentações apresentadas em nossas escolas, que são comparadas, que são verificadas também com experiências pessoais, com relacionamentos entre mestre e aluno, com relacionamento entre senpai e kohai, com artigos acadêmicos, vídeos, né, filósofos, autores destacados e muitos outros. Então, nesse sentido, me despeço e agradeço mais uma vez por esse vídeo. Até mais!